Gente, vamos dar início a mais um vídeo para o canal Mente Aberta. Nesse vídeo aqui eu vou fazer mais uma sessão para vocês referente à playlist Sexto Período Nasal Técnicas Psicoterápicas 1, certo? E aí a gente vai conversar um pouquinho aqui sobre a questão das indicações e contraindicações para análise, tá? E aí, no vídeo anterior a esse, tratando-se dessa temática, eu já explanei esse assunto de uma forma introdutória. Então, para vocês terem um entendimento e uma compreensão abrangente acerca dessa temática, eu sugiro que vocês entrem nessa playlist, tá, de Técnicas Psicoterápicas 1, e procurem o vídeo anterior a esse, que tem como título Analisabilidade, critérios clássicos empregados na indicação analítica, tá? Então aqui eu vou dar continuidade e vou trazer aí uma, de forma complementar, mais uma explanação acerca desse conteúdo. Então, o que é que acontece? À medida que a psicanálise avança, ela então, consequentemente, né, vem aí a expandir as suas indicações no que diz respeito à análise, né? Ou seja, na medida que os seus conhecimentos teóricos, que os seus conhecimentos técnicos são expandidos, os critérios de contraindicações para análise vão diminuindo gradativamente e vai se ter aí, e atualmente a gente conta com isso, com uma abertura da terapia analítica para pacientes muito regredidos, né? Para pacientes que outrora não seria passíveis da terapia analítica. Então, claro que se a psicanálise ela avança em seus estudos e com isso ela possibilita uma diminuição gradativa de contraindicação, né? Em virtude disso, é lógico que vai se ampliar a abertura para as indicações, tá bom? Então, como eu venho explanando esse assunto, tendo como base o manual de técnicas de Zimmermann, eu vou trazer para vocês um exemplo que Zimmermann fala no seu manual, né, no que diz respeito a essa abertura para as indicações. E aí ele traz como exemplo a questão da idade, onde outrora a psicanálise ela era muito limitada quanto à idade, né? Tendo aí uma dificuldade, por exemplo, com relação às crianças. Mas aí, desde Melanie Klein, a psicanálise ela se torna extensiva, né? No que diz respeito às crianças, ela abre as portas no que diz respeito a munir-se dessa possibilidade de se chegar a atender as crianças. Então, além disso, ela vem sendo também muito extensiva no que diz respeito às pessoas de idade mais avançada, né? E tendo aí, segundo Zimmermann, bons resultados terapêuticos no que diz respeito a essas casos que outrora eram contraindicativos à análise. E aí um outro exemplo significativo que Zimmermann traz é a indicação, né, é a adequação da psicanálise a quadros críticos. Ou seja, Zimmermann, ele se refere ao dar início à análise em um pleno período crítico, em pleno período de um quadro crítico, né, com sintomas emocionais agudos, no que diz respeito à neurose, à psicose, coisa que antes não era possível. E depois desse avanço teórico, desse avanço técnico da psicanálise, isso também se tornou possível. Então, diz Zimmermann que hoje os psicanalistas, eles não têm receio, né, no que diz respeito a enfrentar essas situações. Situações essas que traziam certo temor, que traziam certo receio. Então, o que é que persiste, né, com relação à contraindicação, segundo o manual de Zimmermann?
São alguns casos de modalidade de degenerescência mental, né? Ou seja, degeneração mental, que aí, tratando-se dessa degeneração mental, a gente pode incluir aí o Parkinson e o Alzheimer, onde eu vou falar sobre isso de forma mais expansiva no próximo vídeo a esse, tá? Ou seja, ele vem trazer a persistência da contraindicação, né, a pacientes que não demonstram aí condições mínimas de abstração, de simbolização. Então, comumente, os psicanalistas, eles se defrontam com situações às quais não fica aparente ali na entrevista inicial se é um caso passível ou não de análise. E aí, diante de uma situação dessa, né, eles prolongam a entrevista inicial por um período relativamente longo, até que se chegue a um denominador comum, até que assim fique aparente para o analista se aquilo ali é um caso ou não de análise. Então, para que a partir de se chegar a esse denominador comum, ele possa ou não estabelecer o percurso analítico formal. E aí Zimmermann traz um exemplo que foi aí proveniente da supervisão dele, né? Que foi colhido na supervisão dele, e onde ele diz que um paciente estava em avaliação, né, nesse processo aí de entrevista inicial, e esse paciente preenchia todos os requisitos necessários para se ter ciência de que aquele era um caso passível de análise. Mas o que é que acontece? Esse paciente, segundo Zimmermann, despertava aí um desconforto muito grande, contratransferencial, na terapeuta, a ponto dela não conseguir definir com aproximações se aquele caso era ou não indicado para análise. Então, ao se chegar nesse fator na supervisão, né, é possível identificar que trata-se de um problema contratransferencial, e diante disso, o mais indicado é que esse paciente ele seja transferido para um outro analista. Daí a importância não só da terapia pessoal, como também da supervisão, né? Porque é na supervisão que o analista ou psicólogo de abordagem psicanalítica ou de qualquer outra abordagem vai poder trabalhar, né, os seus pacientes, né, vai poder trabalhar os casos que são pertencentes ao seu setting terapêutico, para que assim eles possam ter um segundo olhar para aquele caso, né, e possa ter um auxílio aí no que diz respeito àquele caso, porque muitas vezes ele está tão envolvido e muitas vezes ele está tão munido de uma contratransferência que traz um desconforto para ele, que muitas vezes aquilo é um entrave para que ele possa identificar certas coisas. E aí essas certas coisas venham a ser identificada na supervisão, tá bom? Bom, gente, então é isso. Vou me ater aqui no próximo vídeo. Daí a gente vai falar um pouquinho dessa contraindicação que continua sendo persistente no que diz respeito a quadros avançados, né, de degeneração mental, no que diz respeito a pacientes que não conseguem se munir da abstração, do simbólico e enfim. Bom, se ficou alguma dúvida, o meu e-mail vai estar na descrição do vídeo. Você pode mandar a tua dúvida e aí eu vou trazer para dentro da playlist Carla Responde, para se explanar, certo? Só peço que vocês tenham um pouco de paciência, porque como chegam vários e-mails, daí eu vou atendendo aos pouquinhos por ordem de chegada. Então, possa ser que demore um pouco até que eu venha ter acesso ao seu e-mail. Então, de fato, eu peço que vocês tenham um pouco de paciência. Na descrição do vídeo também vai estar o link das minhas redes sociais, onde você pode adicionar, pode seguir, para acompanhar de perto as publicações que eu faço referente aos meus projetos. Só lembrando que eu não respondo mensagens mais via redes sociais,
devido ao excesso de pessoas, só mesmo por e-mail e por ordem de chegada, tá bom? Bom, e na descrição do vídeo também vai estar o link do meu canal secundário, canal novo que eu abri agora há pouco, que é o Só Psicanálise, onde lá eu abordo temas dentro do campo da psicanálise. Se você tem interesse, né, por esse campo, então fique à vontade para conhecer lá e se inscrever lá também, tá certo? Bom, gente, então é isso. Se inscrevam aqui, aqui eu abordo vários assuntos dentro de várias áreas. A área a qual eu estou em formação é a psicologia e por isso eu dou uma ênfase maior a essa área, né? Mas vez ou outra eu abordo outros assuntos também dentro de outras áreas, na área de exatas, de humanas, de saúde, sobre as coisas da vida, sobre séries, sobre filmes. Então fiquem à vontade para se inscrever. Então é isso, se gostou do vídeo dá um like, se não gostou fique à vontade para dar um dislike e coloca no comentário do vídeo o que foi que você não gostou, que eu deixei a desejar, faz a tua crítica, desde que seja uma crítica construtiva, produtiva, tá? Para que daí então eu possa ler, refletir, melhorar no que diz respeito à minha didática no sentido de construir conhecimento. Tá certo? Se também eu falei alguma coisa aqui, se eu fiz alguma consideração que de repente soou de forma equivocada dentro do teu campo de conhecimento, então me fala aí, escreve aí no comentário, porque aí eu vou pesquisar, vou refletir, para que assim eu possa corrigir o possível erro de expressão, de algum dito que soou equivocado aqui, tá bom? Então, lembrando que comentários que venham aí a ser desprovidos da intuição primordial do canal, que é de construir conhecimento, eu vou estar banindo a pessoa do canal, vou estar bloqueando para fazer comentários, porque a intenção é de fato construir conhecimento, então que os comentários também possam ser nesse sentido. Então, comentários munidos de gracinha, piadinha, e enfim, agressões, coisas improdutivas, eu vou estar excluindo e banindo a pessoa do canal, tá bom? Que os comentários sejam aí produtivos e construtivos para mim e para todos aqueles que participam aqui do canal, tá certo? Então é isso, gente. Obrigada mais uma vez pela atenção de vocês e até a próxima gravação.